Eu quero ver todo mundo dançando aqui com teu amigo Mr. Sam. Uau, uau! Esse é o segundo volume do teu amigo Mr. Sam. Igualzinho que na rádio. Alô, gatinha, alô, gatão. Como isso aqui deu pra mais exclusivo? Esse programa é meu amigo Mr. Sam. Você não pode perder. Fica ligado, vem aí, muito, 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 muito.